Tá. Esse vídeo é dedicado aos pessoais. Aos pessoal, putz, começou bem, cara. Esse vídeo é dedicado ao pessoal dos grupos de MB180 do WhatsApp, que me ajudaram com todos os perrengues e dúvidas sobre a MB180D. Se você já sonhou em ter uma casa sobre rodas e cair no mundo, provavelmente você deve ter passado alguns dias pesquisando motorhomes nos sites de busca e viu que os preços podem ser bem salgados, né? Eita! Montar um motorhome do zero pode ser uma solução mais barata, mas decidir qual o melhor carro para começar esse projeto pode trazer muitas dúvidas. Obviamente, tudo vai depender do seu orçamento e das suas necessidades. Não sei se você quer uma mansão, se você quer uma casinha mais tranquila, enfim. Mas aqueles que querem investir um pouco menos e mesmo assim ter um certo conforto, com certeza deve ter se deparado com duas opções, que são a Kombi e a MB180D. Meu nome é Roger. Hello. Em 2016 eu pesquisei e comprei uma MB180 adaptada e viajei com ela até o Ceará, totalizando 11 estados visitados e mais de 30 mil quilômetros rodados. Ao longo da aventura, eu fiz oficinas de instrumentos em ONGs coletivos, projetei filmes nas comunidades e toquei muita música de rua. Conforme eu fui viajando o Brasil, as pessoas foram conhecendo mais o meu projeto, o Vambora, que é esse canal aqui, e também foram sabendo que eu viajava de MB-180, e eles sempre torciam o nariz e falavam: "Nossa, você é corajoso, hein, cara?" Eu nunca entendi o porquê as pessoas falavam isso. Conforme o projeto foi crescendo, eu acabei recebendo muitas perguntas sobre a MB-180. Se é um bom carro, se dá problema de mecânica, se tem espaço bom, enfim. Se eu recomendo a MB-180 para montar um primeiro motorhome. E a resposta é... bom, você vai ter que ver o vídeo para saber. Pessoal, esse vídeo é para tentar esclarecer alguma dessas dúvidas, né? Que possa te ajudar se você está escolhendo o teu motorhome, se você tem curiosidade para saber mais sobre a MB-180, que vai ser o foco aqui nesse vídeo. E também é o carro que eu tive mais experiência. Afinal de contas, eu fui até o Ceará, saí de São Paulo, fui até o Ceará e depois desci pelo Piauí, que foi quando eu comecei a ter problemas maiores na minha MB-180. Caso você não saiba, é um dos vídeos mais vistos aí no canal. Fui enquadrado pela polícia no posto de gasolina. Caso você não tenha visto o vídeo de onde eu passei um dos maiores perrengues com a MB, vou resumir a história pra vocês. Estava eu dirigindo na BR, acho que 020, que é considerada uma das BRs mais perigosas ali no Piauí, quando o rolamento estoura. Eu sempre aconselho a levar peças extras, independente do carro que você tem, leva peças extras com você, algumas filtros, freio, enfim, todas as peças que você precisa, que você acha que você consegue levar e se você conseguir comprar. Então, estourou o rolamento da minha MB-180 numa das rodovias mais perigosas. E aí vai eu para lá, arranjo um mecânico, faço o maior perrengue, vou atrás do mecânico numa outra cidade, enfim, mó corre. Por sorte eu tinha outro rolamento comigo. Ele trocou o rolamento pra mim. Tô eu andando, foi eu feliz, botei a música e tal, estoura de novo o rolamento da mesma roda. Aí eu fiquei preocupado porque eu já não tinha mais rolamento reserva. Por sorte, eu estava a 2 km de uma cidadezinha, aonde eu parei lá e perguntei numa mecânica se eles tinham as peças para mim. Os caras falaram: "A gente não tem." Eu fui atrás de gente e aí olha só como as coisas funcionam quando você está aberto para as coisas acontecerem e fluírem. Eu estava na mecânica perguntando se tinha essa peça e um cliente da mecânica virou para mim: "Eu tenho uma MB-180 velha, parada, largada lá no... na lama lá. Se você quiser, você pode ir lá com o mecânico e pegar essa peça que você precisa." Então eu precisava do rolamento e do cubo também, enfim. Aí fui com o mecânico lá, a gente conseguiu levantar a MB da lama, a gente pegou, cara, as peças que precisava, colocou na MB, e aí eu, beleza, caí na estrada de novo, achando que tava tudo ok. Só que eu já fiquei cabreiro e logo comecei a parar a cada 20 km e botar a mão pra ver se tava tudo ok. E reparei que ainda tava esquentando e que provavelmente ia estourar o terceiro rolamento. Eu falei: "Calma lá, vou parar aqui e não vou correr esse risco." No final das contas, depois de todo o perrengue, de ficar quebrando cabeça, de ficar pedindo ajuda pro pessoal do grupo de MB, eu descobri que eu ia isolar o freio mesmo e seguir viagem até um ponto de encruzilhada de caminhoneiro para botar minha MB atrás de um caminhão e voltar para São Paulo, que é onde se encontra a maioria das peças, para tentar resolver esse problema. Só que eu cheguei aqui em São Paulo, levei nos melhores mecânicos de MB daqui e, para ser sincero, eles resolveram o problema? Resolveram.
mas ninguém sabe ao certo o que, que foi. Mas agradeço as pessoas que me ajudaram nesse perrengue, que acompanharam, que deram suas opiniões, a todos os mecânicos que participaram dessa aventura comigo. Agradeço mesmo, porque foi, tipo, hoje eu olho pra trás e acho que foi uma experiência enaltecedora. Na hora eu tava um pouco desesperado. Quero agradecer mais uma vez ao pessoal do grupo de MB-180 do WhatsApp, que eles foram os grandes heróis, foram realmente a rocha, o que me ajudou, a rocha. Oxe, a rocha, não. Foram eles que me ajudaram nos momentos de perrengue Brasil afora. A MB-180 veio importada da Espanha em 1993 para concorrer com a Kombi, a Besta e a Topic. Essa van tinha a vantagem perante a Kombi de ser a diesel e perante as demais de ser uma montadora gabaritada no cenário internacional Mercedes-Benz. Isso eu peguei da internet mesmo, tava lendo lá, sei lá, peguei a primeira linha que veio sobre MB, não tem muita coisa assim. O veículo permaneceu então no mercado até o ano de 1996, quando foi substituída pela moderna Sprinter, que permanece sendo comercializada até os dias de hoje. Inclusive teve aniversário aí da Sprinter no Brasil, enfim, acho que não sei quantos anos, 30 anos, enfim. Faz os cálculos, né? Pô. Se me perguntarem hoje, Roger, você viajaria de novo com a MB até o Ceará? Vamos a alguns fatos. O pessoal falava bem assim: ah, você comprou uma MB-180, é uma relação de... é um casamento, basicamente, né? Basicamente eles falavam, é uma relação de amor e ódio. O que que acontece? A MB-180 ficou apenas 3 anos no mercado brasileiro, se eu não me engano, de acordo com as informações aqui. Isso significa que poucas MB-180 circularam no Brasil. Basicamente, é um carro que eu acho muito estiloso, acho muito da hora mesmo a MB-180. É um carro que tem um espaço muito confortável dentro, bem maior do que a Kombi, tá? Eu acho que é o tamanho ideal para se montar um motorhome dentro, na minha opinião, porque não é nem tão grande nem tão pequeno. Ou seja, você monta um motorhome gostoso dentro e ainda consegue entrar em cidades, em ruas pequenas e não ficar preso, não ficar travado. Outro fator muito bom da MB também é que ela é a diesel. E motor a diesel dura muito mais. A minha MB-180, por exemplo, eu comprei com 500 mil quilômetros. O motor tinha sido retificado, mas eu rodei depois mais uns 50 mil quilômetros com ela e foi tranquilo em relação ao motor. Vamos falar um pouquinho das desvantagens da MB-180 segundo as minhas experiências, tá? Que fui até o Ceará. E acho que o primeiro e mais fundamental dos problemas é a manutenção. É muito difícil encontrar mecânico que queira mexer na MB-180. Por ser um carro cheio de truques, cheio de jeitinhos, de apertos, eu lembro de aparecer no mecânico com a MB-180 e o mecânico já olhar e falar: caramba, tá trazendo um MB-180 pra mim. Por sorte, eu sempre encontrei pessoas de bom coração e a energia batia e as pessoas estavam dispostas a me ajudar, mas era quase como se eles estivessem fazendo um favor pra, meu, me botar logo na estrada e falar: meu, sai com esse perrengue daqui. Porque realmente, com tantos trejeitos e tantas coisinhas, tantos apertos e tantos truques, fica difícil, toma muito tempo do mecânico e ele podia estar atendendo outros carros. Mas outro fator também é que se precisasse de uma peça específica, quase não tem essas peças no mercado. Você encontra muitas dessas peças genéricas e normalmente você tem que encomendar pela internet. Ou seja, se você está isolado em algum lugar, lá no meio do nada, e você precisa arrumar uma peça específica, você vai ter que encomendar na internet. Então se prepara para esperar pelo menos uns 10 ou 2 semanas neste lugar, que às vezes pode ser muito bom, porque o lugar pode ser agradável. Mas tudo bem, a peça chegou e aí você tem uma peça, só que a peça, como eu mencionei, não é original, é genérica. E peça genérica a gente sabe que tem muito mais propensão a dar problema, às vezes é bem vagabunda mesmo a peça, essa é a realidade. Agora sim, você quer muito pegar uma MB-180, você curtiu o estilo dela, você viu que é a diesel, você achou uma oportunidade legal de uma MB-180 que está conservada e que tem um preço bom. Eu diria o seguinte: se você for fazer viagens curtas, viagem perto do seu mecânico de confiança, ou enfim, num raio de até, sei lá, 4 horas de viagem, alguma coisa assim, onde você possa chamar um guincho e voltar fácil caso você precise, eu super aconselho, eu não vejo problema nenhum em pegar uma MB-180. Agora, se você pretende fazer viagens longas, dar a volta ao mundo de carro, eu realmente não aconselharia a pegar uma MB-180, tá? Pra você evitar todas essas dores de cabeça que podem acontecer. Pensa o seguinte, tá? Foi o que eu aprendi na minha experiência montando motorhome. Você compra um carro, você começa a montar um motorhome, você faz tudo com dedicação, com carinho, começa a ajeitar do teu jeito, e você tem que pensar que esse carro pode começar a dar problema e pode começar a não ter peça no mercado. E quanto mais você dedica atenção e mais você monta esse motorhome, deixa ele bonitinho, menos você vai ter peça pra ele. Então uma hora ele vai ter que meio que parar de rodar e sua casa inteira vai estar montada dentro dele. Então você tem que
tipo, pensar sobre isso com muita cautela, se você vai querer dedicar muita energia num carro que possa ficar dando problema. Então é isso, se você tá pensando em pegar um MB-180, espero que esse vídeo possa te dar uma luz, um direcionamento. Saiba que se você já tem um MB-180, não precisa ficar bravo, tá? Não é assim também, é um carro que é legal. Eu, na verdade, se eu tivesse dinheiro, eu teria mantido a minha MB-180 e ficado com a Doblô que eu tenho atualmente. Óbvio, minhas necessidades mudaram, eu tenho outras responsabilidades, eu já não tô mais viajando tanto agora. No futuro, eu pretendo sim ter um outro motorhome maior, mas um motorhome maior para caber a família. Lembrando que também todas as escolhas vão ser de acordo com as suas necessidades, com o quanto você pode gastar e com as suas pesquisas, cara. Nossa, o sol tá batendo aqui, tá ficando quente. Bom, mas caso você tenha um MB-180 também, ou um Fusca, uma bicicleta, uma Doblô, uma Sprinter, o importante é você fazer acontecer o teu sonho, cara. E, na verdade, isso é só um detalhe, tá? O importante é você cair na estrada, realizar o teu sonho, viver aquilo, pra você não ficar só sonhando. Como eu costumo falar, né, em alguns vídeos, um sonho sem um pingo de ação é só um sonho. Então você às vezes pode passar uma vida inteira sonhando e não realizar aquilo. Então realize, faça acontecer, seja de MB, de bike, a cavalo, faça acontecer. E você pode olhar para trás depois e falar: puta, da hora, eu fiz acontecer, tenho mais experiência para falar sobre o assunto, posso, quem sabe, tá expondo a minha opinião com mais propriedade e ajudar as pessoas que estão querendo fazer algo parecido. Firmeza? Deixe já o seu like aí, se inscreva no canal, comente se você concorda. De repente você é um aficionado por MB-180 e você fala: cara, não concordo. Ou você pode falar: sim, é uma relação de amor e ódio mesmo, mas eu adoro a minha MB. Eu também adorava a minha MB, tá? Que fique claro isso. Valeu!